Salve rapaziada, salve galera do Blue E Kong Bulls, rapaziada. Hoje eu tô muito feliz. Todo dia eu tô feliz. Tem um dia que a gente tá meio assim, mas não pra baixar a cabeça, não. Rapaziada, vim mostrar pra vocês aí ninhada aí do Braule com a Zara, velho. Tem umas coisas que chocam a gente. É, cada ninhada minha surpreende eu demais, cara. Os filhotes é pedrada, rapaziada. Ó, aqui não tem marketing, não tem mimimi, não tem blá blá blá, não tem bibibi. É, ai, é porque não sei o que e tal. Aqui o bagulho é ao vivo, velho. O negócio é ao vivo. Os cachorros tá sinistro. Não tem cachorro menor ou maior, ou mais grosso, ou mais absurdo. Todos pilhotes iguais, rapaziada. Eu Vou mostrar para vocês aqui, ó. Eu vou estar tá virando o celular, eu vou estar tá mostrando eles andando. Depois eu vou estar tá mostrando no meu copo, que aí fica assim: "Ah, primeiro escolha, segunda escolha. o meu tá mais ruim, o meu tá melhor". Todos P. Pedrada, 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 pedrada Vou virar a câmera e vou estar tá mostrando pra galera, valeu? Se liga nisso aqui, rapaziada Ó oh, Se liga Aqui é Blue Kong Bus Tem que respeitar, meu querido Aí, ó oh, Todos iguais, viu? Todos iguais Não tô fazendo inscrição de cachorro Não tô filmando um ou filmando outro Tô filmando todos Deixa eu ver os que estão tá dentro da casinha ali, ó Rapaziada Aqui é qualidade BKB, rapaziada. Tem que respeitar aí, ó. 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 Olha isso aí, meu irmão. Olha isso aí. Respeita. Respeita o pai, velho. Tem que respeitar, ó. Vou tá filmando ele no colo também. 45 dias. vacinou hoje. Ó. Ó. Respeita que aqui é qualidade BKB, rapaziada. Ó. Não precisou enfiar outras raças no meio e fazer. Aquele auê todo que muita gente faz aí. Ó. Oh. Qualidade, pai. Qualidade BKB. Viu? Não tem menor. Não tem cachorro maior. Todos iguais. Eu até confundi com alguns clientes. Isso aqui se chama cruza homogênea. Qualidade. Respeita. Respeita que nós é o top 1 do Brasil. Aí. Vamos que vamos!